Olá, meninos, meninos, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui com um vídeo muito legal de Roblox, que é natural desastre survival. Gente, vai ser muito legal, então já deixa seu like que aqui já começa a partida. Olha, gente, meu avatar é esse. Meu nome aqui no Roblox é Linda Gabi. E deixe muito like, né? Aqui, gente, a gente tá com um monte de amigos. Oi, oi, oi. Então, gente. Ai, vai ser muito legal. Gente, aqui, ó. Vamos ver o mapa. Vamos fugir, vamos fugir, vamos fugir, gente. Vamos ver pra onde a galera tá indo aqui, né? Ai, onde eu posso fugir desse furacão? Gente, vai ter um furacão. Ai, será que tem que subir aqui? Não, tem que entrar dentro da casinha. Eu vou morrer. Gente, salva. Gente, não é ali em cima. Ali em cima, gente, vai dar ruim pro cara que vai destruir. Ai, voltando aqui no vídeo, já deixa seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito. Eu vou morrer. Não morri. Ai, morri. Gente, foi muito difícil desse mapa. Ai. Gente, todo mundo morreu, eu acho. Sou muito noob. Noob, noob, noob. Tá vendo? Vou ali do lado do meu amiguinho. Oi, amigo. Pera aí, gente. Oi, amigo noob. Oi, amigo. Noob. Como assim, tá, gente? Noob. Cadê o amigo noob? Cadê o noob, gente? Eu vou colocar noob aqui pra aceitar, gente. Essas vezes. Cadê o amiguinho noob, gente? Não sei, mas eu sou noob. Não sei cadê o noob. Aqui o noob. Aqui o noob. Olha lá, gente. Destruiu totalmente. Não tem como sobreviver nisso. Não sei como, mas a gente. Eu não sei. Não sei um esconderijo bom nisso. Vamos ver aqui, né? Vai aqui, né? Tem que ser aquelas pedras, talvez. Não sei, agora vamos ver o mapa. Vamos voltar, gente. Vamos vir aqui. Ai, gente, eu vou mandar um beijo aqui também, né? Pra todos que estão jogando aqui, ó. Eu vou mandar um beijo pra Alice C. Doudou. I me know no veal. É AZNMLPO. Camibé. Corian 071123 Dunk Memé Davi Lindo DDHH X34 Dentildum Douglinhas M Fofa 3 Frandrezami 3 Frandrezami. Esse daqui, gente, é Fork de Toy FSU W Bus H Gatinho 292 96 Goku 007 BRG Gugu underline unicórnio. Sou essa aqui, linda Gabi. Sou eu. Love Andrea 1 Luana Naveca 1 Mandegula 2 12 Napolipro Popipo 225 Cid Tris é o também é Y U J H Y. Eu vou chamar ele de 1122. Pronto, gente. Eu morri mandando beijos. E beijo pra todos vocês. Ah. Eu vou mandar um beijo pra vocês.
desafio, né? Pra ver como que vai ser, pra mim, de onde vai ser o meu início. Embaixo mesmo. Eu sou tão noob que eu vou acabar caindo aqui de novo. Olha quem sobreviveu! Parabéns! Parabéns pra quem sobreviveu. Parabéns. Saiu a metade de lá. Vamos lá, para o próximo lá. A gente vai no mapa Sunny. Vamos lá, gente. Eu vou entrar aqui, né? Eu sou meio noob, mas... Aqui, tem que subir aqui em cima. Acho que vai ficar mais forte. Pedi só um pouquinho de vida, gente. Tenho bastante vida. Luana, vem cá, amigo. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui. Aqui, vem pra cá. Ui, gente, o amigo não vai vir. Emblema concedido. Eu sou survival. Pum. Eu sou survival. Eu sobrevivi. Ah, bate a cabeça. Gente, eu tentei ajudar quem morreu ali, tá? É por causa que eu chamei pra vocês virem pra cá, mas vocês não viram. Ah, vamos lá. Do que eu vi... Eu vi que isso aqui tem um problema. Calma aí, que deve ter um problema. Tem que estar vendo. Gente, tomara que eu sobreviva!
Eu morri. Olha a tatuagem. Esse buracão tá muito forte. Gente, daqui a pouquinho mesmo a nossa partida vai acabar, né? Pois eu morri e não volto mais. Gente, vou ter que reiniciar. Se eu não for. É, gente, vou ter que reiniciar, tá? Desculpa aí, eu vou ter que reiniciar. Pronto, eu morri de novo. Ai, minha cabeça, gente, cuidado. Aê, voltei pro meu lugar, né? Eu sou noob. Nem o jogo quis me aceitar como morrer de tão noob que eu sou. Então, assim, daí também não merece. Merece esperar a partida. Tão noob. Cadê? Cadê? Vamos aqui, já ficar aqui pra voltar o mapa. Na verdade, acho que mapa a gente vai, né? Sou tão noob que eu não sei nem onde volta. Aí eu não sobrevivi. Dessa vez não, mas parabéns pra todos que sobreviveram. E também pra quem sobreviveu, né? Ah. Gente, coloca aqui nos comentários que jogo vocês querem. Pra que eu coloque, né, aqui no Roblox pra vocês assistirem. Porque eu acho que vocês merecem ter a opinião. O mesmo mapa? Mesmo mapa. Gente, eu vou ver onde os migos sobreviveu. Gente, eu vou ficar aqui com os migos aqui que subiu aqui, sabe? Porque eu tô tão noob. Nossa, eu tô tão noob que nem sei nem jogar direito. Gente, eu sou meio noobinha. Não me sigam. Acho que esses migos sobreviveram tudo aqui. Onde tem a maioria dos migos é aqui. Então, sobreviver aqui, viu, gente? Será que eu vou ficar aqui com os meus? Ai. Gente. Já sei, vou ficar aqui. Gente, tomara que eu sobreviva. Eu não vi a bomba, gente. Ai, Senhor. Sobrevivi? Não. Gente, eu vou morrer. Sobrevivi! Parabéns pra todos que sobreviveram também. Mas, gente, eu sou noob. Pela segunda vez noob, né? Segue. Ai. Gente, agora, né? Falar pra vocês, mas agora é a nossa penúltima partida. A gente ainda tem mais duas partidas aqui, viu? Ai, que complicado. Gente, que complicado isso. Não vou confiar muito nesse trem aqui, não. Vai, eu vou confiar aqui. Aqui, amiga. Oh. A minha amiga aqui. Acho ótimo as coisas de chuva. Gente, eu vou ficar aqui. Aqui, vou ficar aqui. Aqui nisso. Meu Deus,
Tá congelando. Tá me congelando. Tá bom. Um beijo pra... Gente, parabéns quem sobreviveu. Nossa, terceira vez que uma noob sobreviva. Não, vocês não são noob, viu, gente? Eu que sou noob. Sou a única noob daqui? Não, tem um amigo ali ainda noob junto comigo. Que bom, que isso não pareceria a maior vergonha. Sendo noob aqui no jogo. Psst. Pessoal, não fala pra ninguém que eu sou noob, viu? Não. É, deixa eu falar. Mas eu só sei que eu sou muito noob. Ai, amigos, obrigada. Os amigos estão me ajudando aqui, gente. Olha, estão me ajudando demais. Me ensinando o caminho. Morri! Noob morre! Gente, essa foi nossa última partida. Bye, bye! Ah! Bye, bye, gente!